Beleza, galera? Estamos mais um programa Rede TV Fight. Hoje, como todos os programas, tem muita programação legal para você. Confira. Entrevista com atleta e presidente da Federação Paraense de Fisiculturismo, Hildon Souza. E tem também entrevista exclusiva com Larissa Pacheco após a sua vitória no Jungle Fight. Um papo maromba bem descontraído com Jean Márcio. E hoje tem UFC, Caim Velasquez versus Júnior Cigano. Você vai conferir um clipe especial dos dois lutadores aqui no Rede TV Fight. Vídeo motivacional com José Carlos, atleta 7 vezes campeão mundial de fisiculturismo. Hoje mostrando uma sequência de malhação para a perna. E a doutora Jeane Nogueira vai falar um pouquinho para você sobre um outro suplemento para quem tem interesse em ganhar massa magra. E tem mais candidatas ao Miss Bumbum 2013. E hoje ela está de volta, Geisa Vitorino, a ring girl mais famosa do Brasil no Rede TV Fight. Muito bem, Rede TV Fight já no ar para você, já estou aqui com ele, presente nos nossos estúdios, Hildon Souza, ele que além de atleta de fisiculturismo também é presidente da Federação Paraense de Fisiculturismo. Hildon, Rede TV Fight, agradeço a tua presença aqui com a gente e vamos falar um pouquinho aí para a galera conhecer um pouco mais da personalidade do Hildon Souza, tanto como atleta como presidente da Federação. Primeiro, Henrique, eu queria te agradecer, né, pelo apoio que você vem dando. Divulgando o esporte, fisiculturismo e trazendo nossos atletas, mostrando todo o trabalho que vem sendo feito por esses atletas que representam o nosso estado também lá fora. Dizer o seguinte, Henrique, eu estou há 25 anos como fisiculturista, levando o nome do Pará lá fora, competindo os campeonatos nacionais até internacionais. E a gente sabe o seguinte, que você como atleta dentro do estado do Pará, você é reconhecido já, inclusive, nacionalmente, como um dos grandes atletas brasileiros de fisiculturismo. Conta um pouquinho pra gente, Hildo, do início da tua carreira no fisiculturismo e até onde você chegou hoje. Bom, no início foi muito difícil, até porque a gente não tem toda essa aparelhos que nós temos hoje em dia, estrutura, a suplementação, né, que nós temos hoje em dia. Então foi um pouco difícil. A princípio, eu era um atleta que eu não conseguia ficar nem entre os finalistas, era muito complicado. Foi um trabalho lento, mas com um grande resultado. Hoje em dia eu posso dizer que, se eu sou um campeão, foi uma grande dedicação a esse esporte. Hildo, dentro dos eventos que você tem, dos campeonatos que você já participou, tem ideia de quantos títulos você já conseguiu em primeiro lugar? Se a gente for falar de vice, a gente não vai conseguir falar de todos, mas... como grande campeão, tanto da categoria quanto do overall, você lembra quantos títulos você tem? Bom, eu sou tricampeão paraense, tetracampeão norte-nordeste, pentacampeão brasileiro. Isso são os principais títulos, mas aí tem Copa Manaus, eu já fui 4 vezes também campeão, Copa Castanhal, então tem muitos títulos aí pela frente, fora realmente os vice-campeonatos. Eu estou sabendo que dentro desses campeonatos que você disputou, você conseguiu participar de um evento que praticamente é o sonho de muito atleta, que é o Arnold Classic, uhum, né, que foi aí criado pelo grande fisiculturista, grande astro do cinema, aí, o Arnold Schwarzenegger. E a tua participação lá realmente foi motivo de muita alegria, não só para o estado do Pará, para o Brasil, mais um brasileiro participando desse campeonato, com certeza para você. Como é que foi você participar de um evento como esse, Hildon? Bom, acho que o sonho de qualquer atleta, não só do fisiculturismo, é ele competir em um campeonato a nível internacional, né?
representar o seu país. Então eu fiz parte da equipe brasileira que representou o Brasil no Arnold Classic Europa, que foi em Madrid, na Espanha, ano passado, e consegui uma honrosa quarta colocação, competindo com atletas europeus, né, atletas de nível mesmo mundial, e consegui ficar em quarto lugar. Esse é o troféu que você conseguiu lá no Arnold Classic, é isso? Mostra aí pra galera do Rede TV Fight aí. Esse troféu é um troféu diferenciado, a gente vê que dependendo do país que é disputada a competição, eles criam um modelo de troféu diferente, né, Hildo? Esse troféu é muito bonito. Troféu muito bonito, é uma honra para mim ter conseguido essa colocação com atletas de nível internacional. Então foi um sonho realizado. Hildo, passando um pouquinho da tua fase de atleta, fala um pouquinho pra gente como é que foi a tua carreira entrando na parte da IFBB Pará, na verdade, né? O presidente do fisiculturismo paraense. Fala um pouquinho pra gente. Bom, já estou à frente da federação como dirigente já há 7 anos. Durante esse tempo nós realizamos grandes campeonatos, campeonato paraense, troféu Cidade de Belém, o Copa Pará. E esse ano nós conseguimos fazer um evento grandioso, até porque eu contei com apoio, com a ajuda de grandes amigos, que foi o Rosivan Cardoso, Fale Guerreiro, e nós conseguimos fazer com que o campeonato tenha sido um recorde de público e de atletas. Beleza, Hildo. Só para a gente encerrar então com chave de ouro, Hildo Souza na presidência da federação. O que que você acha? Continua ano que vem? Já tem de repente alguém que você, às vezes a pessoa, você já está um bom tempo aí, às vezes a gente precisa também colocar de repente alguém à frente, até mesmo porque você tem toda uma carreira também como fisiculturista, pretende ainda estar participando de grandes campeonatos a nível regional e nacional. Como é que fica a questão do Hildo Souza em 2014? Bom, como eu falei, existem dois parceiros aí que estão apoiando muito o fisiculturismo e que eu estou passando esses ensinamentos com relação à federação, com relação à organização de competições. Eu acredito que em 2014 eu não esteja mais à frente da federação, né? Porque eu também sou atleta, quero competir, então é um pouco difícil unir atleta e dirigente. Então eu acredito que em 2014 nós teremos um outro presidente. É isso aí, Hildo. A gente agradece muito a tua presença aqui, prazer estar conversando com você. Poder ter essas informações preciosas através do culturismo. Eu gostaria que você, para encerrar a nossa entrevista aqui, deixasse uma mensagem para a garotada que está te assistindo aí. Qual é a dica que você deixa para quem está iniciando no esporte do fisiculturismo? Bom, a princípio hoje em dia os atletas começam muito cedo e já querem ser um campeão de imediato. E sabe que para ser um campeão tem todo um processo, um trabalho, a parte, não só a parte física, mas a parte alimentar, suplementar. Então ter um pouco de calma, procurar um grande especialista na parte suplementação, alimentação, nutricionista, e procurar um grande professor de educação física para que direcione o trabalho, não haja nenhuma complicação, para que ele seja um grande campeão. Henrique, eu gostaria de agradecer ao meu patrocinador, Probiótica, que me ajuda com o suporte de suplemento alimentar e me fez ser esse grande campeão que eu sou, trazer esse título para o nosso país. Muito bem, já estamos de volta aqui dessa vez para falar um pouquinho de MMA. Eu estou com ela, Larissa Pacheco, grande lutadora de MMA, que está de volta na RedeTV Fight. Seja bem-vinda mais uma vez, Larissa. Obrigada. Na última vez que você esteve aqui com a gente, você ficou de participar, se não me engano, em 3 eventos. Só que eu não sabia que um dos 3 já era o Jungle Fight, né? Eram 3 eventos previstos, só que eles não aconteceram. Aí o Jungle apareceu e aí eu cortei todos os outros para estar no Jungle. Com certeza, né? Jamais ia cortar o Jungle para estar no Regional, né, Laís? Com certeza. E o melhor de tudo foi que você teve uma participação abrilhantada dentro deste evento. Como é que é o nome da pessoa que foi a tua desafiante? Dinha. A Dinha, né? Isso. E me diz uma coisa, antes do evento eu soube que teve um bafafá, que a Dinha já era uma atleta aí que tinha um certo know-how no mercado de lutas e que ela ia chegar lá e te colocar para baixo. Não foi o que aconteceu, né? Pra gente aqui do estado do Pará não foi nenhuma surpresa essa grande vitória sua dentro do Jungle Fight, porque a gente tem acompanhado a parte do teu treinamento e a questão da seriedade com que a tua equipe tem colocado você
para disputar grandes eventos de MMA. Fala um pouquinho pra gente como é que foi a tua preparação para chegar lá e fazer uma grande participação dentro do maior evento de luta da América Latina. Bom, eu cheguei lá preparada para lutar com ela ou com qualquer outra que fosse. Foi um trabalho muito pesado. A gente treinou diariamente, muitas horas, assim, nós treinamos durante muitas horas. É um trabalho que cansou muito, até pra gente chegar também, teve uma certa dificuldade para chegar lá. Tive que perder peso ainda lá e tava muito frio. Quantos quilos você teve que perder da preparação, do quando você recebeu o convite do Jungle Fight até o dia da competição? Normalmente tenho que perder em torno de 6 quilos, 5 quilos do meu peso normal para poder bater 61, mas é tranquilo. Quer dizer, querendo ou não, acaba afetando um pouco o preparo físico do atleta. Você está com preparo, mas devido a essa desidratação, que automaticamente você tem que sofrer, fica um pouco desidratada. E isso, a gente teve o exemplo agora de um grande lutador que vinha de 3 vitórias dentro do UFC, que foi o Queixinho, que não deu para estar ainda hoje aqui no RedeTV Fight. E o Demar, grande abraço para você, grande guerreiro, que infelizmente sofreu depois de, como volto a dizer, depois de 3 vitórias consecutivas dentro do UFC, ele acabou sofrendo a derrota. E nós notamos visivelmente que devido à grande quantidade de peso que ele teve que perder, ele não teve gás para continuar no combate. Fez o primeiro round perfeito e os outros 2 realmente ele perdeu para o gás. Isso não deu nem para a gente visualizar dentro da tua luta, porque na verdade mal iniciou a tua luta e você foi perfeita, fez uma trocação na hora certa, encaixou os golpes de forma perfeita e não deu chance para o adversário, Larissa. Como é que foi isso? Bom, eu entrei para estudar no primeiro round, primeiro minuto, estudar ela. Só que quando eu comecei a conectar os golpes, e começou a encaixar. E ela começou a sentir muito. Então eu não esperei ela voltar ou ter reação. Foi para acabar logo com a luta. A gente vê que no próprio comentário lá do Canal Combate, um grande abraço para toda a equipe aí do Canal Combate, que tem realizado a transmissão desses grandes eventos aí e tem cedido também as imagens aqui para o RedeTV Fight. Grande abraço para toda a equipe de vocês. A gente vê que através do comentário, quando você começou a aplicar os 12 ou 3 golpes, o próprio narrador do evento já disse, vai acabar. E ali numa hora que ela virou de costa, uma pergunta que eu quero te fazer, que preocupou muito todo mundo que estava assistindo a tua luta, que um dos golpes parece, criou uma certa polêmica aí, parece ter acertado a nuca da lutadora. E isso poderia ter causado alguma, como é que eu posso falar assim, tirar pontos, na verdade, de você, né? Esse golpe realmente ele acertou a nuca da lutadora ou não? Acertou próximo, mas ela estava caindo. Então eu comecei a conectar os golpes e ela já estava caindo. Tanto que quando o último pegou no próximo à nuca, eu parei e o juiz me segurou. Interviu a luta até pela integridade física da atleta. Sim, né? Mas aí eu não continuei batendo na nuca. Tanto que foi só o último golpe que pegou. Da feita que você viu que entrou próximo e você deu até uma parada. Eu parei e ela caiu. Legal. Então, assim, Larissa, depois desse combate, quando você viu que tinha conseguido ali nocautear teu adversário, que sensação é essa de participar de um evento como esse e já entrar com o pé direito nocauteando? Quantos minutos, na verdade, foram esse nocaute de luta? Tempo de luta? 36 segundos. 36 segundos. Foi um negócio muito rápido, né? Eu até estava conversando com ela no bastidor, esperando na próxima ela fazer um esforcinho de deixar pelo menos 2 minutinhos, né? Porque senão o evento acaba muito cedo. Não. Aí o combate deixa de faturar também. Até de... Não. Melhor não. A gente viu, inclusive, já exemplo de vários lutadores aí que levaram quase a nocaute o outro por ter dado uma aliviada. O lutador que estava sendo quase nocauteado voltou e acabou ganhando a luta. Então isso é meio perigoso, né, Larissa? Então é melhor não deixar acontecer nada mesmo e acabar logo com a luta. Até legal. Porque a adrenalina é muito grande, então é melhor acabar e acabar logo também com aquele... Não dá sopa pro azar, como diz a frase, né? Larissa, já tem algum outro combate marcado? Já tem data? Já tem alguma coisa prevista aí pro futuro? Conta pra gente aí. Não, eu fechei um contrato com o Django e a gente tá esperando ele confirmar outra luta e, enquanto isso, tô me preparando. Continuo treinando, voltei de viagem, continuei treinando, tô treinando, me preparando pra quem vier. Legal. De preferência que seja no evento aqui em Belém, já pensou? A festa que seria, né? Outro nocaute desse aqui dentro do ginásio vinha abaixo. Com certeza. Larissa, obrigado pela tua presença mais uma vez. Estou sabendo que você tem alguns patrocinadores que estão apoiando você e a câmera do RedeTV Fight é sua. Pode fazer seu agradecimento. Eu queria agradecer ao Prefeitura Municipal de Marituba, A3, Pastor Martinho Carmona,
Governo do Estado do Pará, Hugo da Ultimate Combat, Edson Araújo, Que Noiva, Letícia Bastos, Churrasco do Paraíba e Posto Antunes. Legal falar um pouquinho agora sobre o Kibbe House. Bem, o Kibbe House fica ali na Doca de Souza Franco, ali pertinho da Pedro Álvares Cabral. E agora foi criado um combo especial para você, com batata frita, x-bacon, x-eggs, com um preço diferenciado. Por apenas R$ 5,40, você tem direito a escolher qualquer sanduíche desse. E é claro que no Kibbe House você encontra também sucos deliciosos e sanduíches naturais. Pensou num lanche saboroso e delicioso para quebrar aí a sua dieta? É no Kibbe House. Vamos falar um pouquinho agora sobre propaganda visual? Pensou nisso? Pensou na TecPrint, uma empresa especializada em propaganda de arte visual. A TecPrint também trabalha com cartões de visitas, panfletos, cartazes. É a maior qualidade em lona e impressão é na TecPrint. Se você quer dar uma repaginada, inclusive na fachada da sua loja, entre em contato com a TecPrint. Com certeza irão fazer uma grande visita para você sem custo nenhum, para criar um grande layout e fazer com que a sua empresa esteja sempre dentro do que o mercado está pedindo. Pensou em tudo para propaganda arte visual? É na TecPrint. Bom, agora vamos falar sobre moda fitness academia. Pensou nisso? Tem que ir na Tocana Fitness. A Tocana Fitness está sempre atualizada em moda feminina academia e agora está com a moda fight. Então você já sabe, mulherada, que quer estar bem estilosa na moda e arrasar na sua academia, tem que ir na Tocana Fitness. Muito bem, para falar um pouquinho sobre automóveis, manutenção geral de automóvel, eu estou aqui com o Ramon, firmando mais uma mega parceria dessa vez com o Auto Center da Borracha. Fala um pouquinho para a gente dessa mega empresa que é o Auto Center da Borracha. O Auto Center da Borracha é uma empresa especializada em troca de óleo, suspensão, pneus, alinhamento e balanceamento, higienização de ar-condicionado, limpeza de bico, TBI. Nós produzimos algumas borrachas de suspensão. Uma borracha maciça, é uma borracha bem mais resistente que os tipos de bucha que você compra na própria concessionária. É uma borracha que vai ter uma durabilidade maior, inclusive ela tem uma flexibilidade maior e dá aquela resistência. Então é uma peça que vai demorar mais a estourar, que vai demorar mais a dar qualquer tipo de problema. Prazer receber você aqui. Obrigado. Com certeza mais uma parceria de sucesso. E o telespectador do Rede TV Fight já sabe, qualquer tipo de manutenção no seu automóvel, vá correndo para o Auto Center da Borracha. De volta no Rede TV Fight, já estou aqui com esta belíssima mulher, mais uma mulher fitness no programa, Gisele Saraiva. Seja mais uma vez bem-vinda ao nosso programa. Prazer meu, Henrique, de estar aqui mais uma vez com você. Eu digo mais uma vez, né, porque ela já esteve aqui com a gente, trazendo brindes, sorteando aí suplementação para a galera. E hoje ela está voltando para falar um pouquinho mais sobre fitness com a gente, sendo que hoje o Rei TV Fight está lançando as Ring Girls oficiais do programa e ela em primeira mão, meu amigo, está aqui para você como Ring Girl oficial do Rei TV Fight. E antes que a gente entre no mérito da parte de Ring Girl, queria que você falasse um pouquinho para o nosso telespectador que está assistindo a gente, um pouquinho do teu treinamento, como é que funciona a tua dieta, porque para chegar numa forma física como essa, perfeita, a gente sabe que não é fácil. Agora eu conversei com o Rildo e ele mostrou, inclusive, né, na prática, o que ele passou hoje, até chegar com o presidente da federação, e a gente sabe que não é fácil, tem um longo caminho, Gisele. Para iniciar a série de perguntas, há quanto tempo você treina musculação? Eu já tenho 10 anos de musculação, mas faz pouco tempo que eu entrei no esporte. Estou me dedicando, não é fácil,
dieta, treino, descanso é muito importante para alcançar os objetivos. Gisele, quando uma pessoa começa a treinar musculação, a gente sabe que o início de tudo é você conseguir alcançar a boa forma, ficar bonita de corpo, ter saúde. Dentro do mundo fitness, hoje, qual o teu principal objetivo? Bem, Henrique, eu busco saúde, bem-estar e desde já me preparando para as competições de 2014. Legal, então olha aí, você que participa das competições de fisiculturismo, não vou falar ainda aqui qual é a categoria que você vai participar, que é para as concorrentes aí estarem sempre bem preparadas também para 2014, porque olha, essa fera já vai estar participando das competições, hein? Então, o importante é isso, né, Gisele? É você nunca estar satisfeita com a tua preparação. Quando a gente acha que a gente está bem, às vezes tem sempre alguém que está melhor do que a gente. Então você é um exemplo de uma mulher que é determinada, muito esforçada, também vem acompanhando o teu trabalho como outras mulheres que amam praticar o fisiculturismo, amam malhar. A gente sabe que existe alguns preconceitos, eu tive presente em alguns eventos que você participou, inclusive houve algumas brincadeirinhas da plateia, porque naquela época você estava assim, um pouquinho maior, estava no famoso off, e às vezes a gente sabe que algumas mulheres acabam sofrendo preconceito com respeito a isso. Como é que você assimila tudo isso? Henrique, quando eu estou em off, eu fico grande, eu não tenho problema com as críticas, com as perguntas, eu levo isso de boa. O importante é isso, né? Tá sempre em forma, esboçando sempre muita beleza e bem-estar, principalmente saúde. Então, meu amigo, se prepare porque ó, a primeira Ring Girl lançada no Rede TV Fight, Ring Girl oficial do programa, está aqui Gisele Saraiva. Gisele, a gente sabe que toda boa atleta, claro que tem grandes patrocinadores. Você não seria diferente. Gostaria de agradecer essa galera que está te patrocinando aí. Sim, Henrique. Eu tenho a agradecer ao Júlio Lobato, da Neonutri, representante da Neonutri aqui de Belém, e a Academia BioWellness, que fica localizada em Ananindeua, na Cidade Nova. E a gente vai para mais um intervalo comercial. Legal falar um pouquinho agora sobre o Kibbe House. Bem, o Kibbe House fica ali na Doca de Souza Franco, ali pertinho da Pedro Álvares Cabral. E agora foi criado um combo especial para você, com batata frita, x-bacon, x-eggs, com um preço diferenciado. Por apenas R$ 5,40, você tem direito a escolher qualquer sanduíche desse. E é claro que no Kibbe House você encontra também sucos deliciosos e sanduíches naturais. Pensou num lanche saboroso e delicioso para quebrar aí a sua dieta? É no Kibbe House. Vamos falar um pouquinho agora sobre propaganda visual? Pensou nisso? Pensou na TechPrint, uma empresa especializada em propaganda de arte visual. A TechPrint também trabalha com cartões de visitas, panfletos, cartazes. É a maior qualidade em lona e impressão é na TechPrint. Se você quer dar uma repaginada, inclusive na fachada da sua loja, entre em contato com a TechPrint. Com certeza irão fazer uma grande visita para você sem custo nenhum, para criar um grande layout e fazer com que a sua empresa esteja sempre dentro do que o mercado está pedindo. Pensou em tudo para propaganda arte visual? É na TechPrint. Bom, agora vamos falar sobre moda fitness academia. Pensou nisso? Tem que ir na Tocana Fitness. A Tocana Fitness está sempre atualizada em moda feminina academia e agora está com a moda fight. Então você já sabe, mulherada, que quer estar bem estilosa na moda e arrasar na sua academia, tem que ir na Tocana Fitness. Muito bem, para falar um pouquinho sobre automóveis, manutenção geral de automóvel, eu estou aqui com o Ramon, firmando mais uma mega parceria dessa vez com o Auto Center da Borracha. Fala um pouquinho para a gente
dessa mega empresa que é o Auto Center da Borracha? O Auto Center da Borracha é uma empresa especializada em troca de óleo, suspensão, pneus, alinhamento e balanceamento, higienização de ar-condicionado, limpeza de bico, TBI. Nós produzimos algumas borrachas de suspensão. Uma borracha maciça, é uma borracha bem mais resistente que os tipos de bucha que você compra na própria concessionária. É uma borracha que vai ter uma durabilidade maior. Inclusive, ela tem uma flexibilidade maior e dá aquela resistência. Então, é uma peça que vai demorar mais a estourar, que vai demorar mais a dar qualquer tipo de problema. Prazer receber você aqui. Obrigado. Com certeza, mais uma parceria de sucesso. E o telespectador do Rede TV Fight já sabe. Qualquer tipo de manutenção no seu automóvel, vá correndo para o Auto Center da Borracha. Muito bem, galera. Depois de termos conhecido a Ring Girl, que vai representar o nosso programa em vários eventos, a Gisele Saraiva, falando em boa forma, em musculação, eu já estou aqui com esta fera, o Jean Márcio, com o nosso Papo Maromba. Jean, seja mais uma vez bem-vindo ao nosso programa. Muito obrigado, Romina. O que é que você tem de novidade hoje para a galera aí de casa? Viemos falar sobre saúde, forma física, qualidade de vida, né? E ajudar as pessoas que estão em dúvida em relação a qualquer pergunta sobre suplementação, para a gente estar aqui para esclarecer. Vamos lá. Você trouxe algumas perguntinhas. Muito bem, vamos lá. Bom, é a Valdiane, né? Isso. Oliveira, do bairro do Marco. Ela diz assim: eu comecei a fazer musculação e quero tomar um suplemento. A Whey Protein engorda? Certo. Então vamos lá. Galera, só existe uma maneira de engordar, assim como também só existe uma única maneira de se emagrecer, né? Se você quer engordar, você tem que consumir mais calorias do que aquelas que você consome, certo? Se você está tomando proteína, whey protein, essa proteína, ela é baixa em carboidrato, e você tem um controle alimentar, essa proteína, a tendência dela é que ela construa massa muscular e não acumule em forma de gordura, certo? Então, o whey protein em si não engorda. Isso, já que ela não quer engordar, poderia ser uma whey protein isolada. É, as isoladas são melhores porque elas não têm carboidrato, né? Isso. A absorção delas também é mais rápida e é ideal para tomar no pós-treino. Bom, Jean, agora vamos para a próxima pergunta. É o Rodrigo Alexandre, do bairro do Utinga. Ele diz o seguinte: muitas meninas gostariam de fazer essa pergunta, Jean. Certo. Quero ganhar massa muscular e não gosto de praticar atividade física. Existe algum suplemento para ganhar massa muscular sem fazer exercício? Muito boa pergunta, né? Porque, inclusive, eu ouço muito isso, né? Na nossa loja, as pessoas vêm: tem algum suplemento que pode me ajudar a ganhar massa muscular, mas eu não gosto muito de fazer exercício. E aí? Né? Pois é, galera. Olha, a única maneira de ganhar massa muscular não tem jeito não, viu? Tem que treinar, certo? Porque... tem que suar. Exatamente, né? Massa muscular se constrói treinando, musculação. Isso, sem exercício, gente, fica mais difícil. Atenção, o que o Jean está falando é verdade. Sim, sem dúvida nenhuma. Pode não pesquisar. Não pode deixar se enganar. Não, tem que fazer o treino, né? Sem tem treinar, que treinar, suar, malhar direitinho, sim, ter uma boa alimentação. Bom, nós temos aqui a Suelen Gomes, do bairro da Batista Campos. Ela diz o seguinte: qual a diferença entre proteína isolada e a caseína? Certo, muito boa pergunta. Essa pergunta, ela é muito recorrente também no dia a dia na nossa loja, certo? A proteína isolada, como eu falei agora há pouco, Romina, ela é uma proteína de absorção mais rápida, certo? Uhum. No momento que você termina a atividade física, o desgaste muscular é muito grande e você precisa começar o processo de recuperação mais rapidamente. Nesse momento, a proteína ideal para ser usada é a isolada e a hidrolisada. Justamente correto, devido à velocidade de absorção. Após o treino. Após treinou o treino. Uma dose de proteína. Perfeitamente. E a caseína? A caseína, ela já é ideal para você utilizar em períodos como, por exemplo, à noite antes de dormir, entendeu? Por quê? Porque a caseína é uma proteína de absorção mais lenta, entendeu? Então ela consegue deixar o teu corpo munido de proteína por um espaço de tempo maior. O que é interessante no momento que você quer dormir, ou quando você quer, entre uma refeição e outra, prolongar o tempo de ação da proteína, certo? É. Mas fundamentalmente antes de dormir. Antes de dormir, porque ela é uma proteína de lenta absorção. Isso. Então eu vou passar 8 horas dormindo sem me alimentar. Sem se alimentar, e você precisa de uma fonte proteica. Onde o certo é nós comermos de 3 em 3 horas. Perfeitamente. Em poucas calorias, uma proteína, uma salada. De maneira salada, balanceada, exatamente. É, aí eu vou dormir 8 horas, não vou ficar sem me alimentar e aí eu coloco. Aí você entra justamente com a caseína como recurso, né? Porque aí você vai conseguir preencher o momento que você está dormindo, sempre com a fonte proteica, que é a base do crescimento e da recuperação muscular. Ela vai estar ali me alimentando por horas, sim, né? Sim, perfeitamente.
É o ideal. Correto. Tem mais novidades? Muito bem, Romena. Eu tenho uma novidade que a galera não pode perder. Uma promoção, certo? Que você vai encontrar somente na Naturale e também na Gian Suplementos. Porque a Naturale, você já sabe o endereço. Fica ali na esquina do Zé Bonifácio, com a Conselheiro. E a Gian Suplementos na Pedro Miranda, entre Angostura e Barão. Eu tenho essa proteína da Body Action aqui, galera. Uma proteína isolada, certo? Ideal para tomar no pós-treino, como a gente conversou aqui agora há pouco. Essa proteína você vai encontrar na Naturale e na Gian Suplementos. Não se espante com o valor, é isso mesmo, viu? Promoção, R$80. Proteína isolada Body Action por R$80. Você só encontra Gian Suplementos e Naturale. Corra, não perca tempo, que a promoção não vai durar muito não, viu? Vamos lá. Hoje, sábado, você já sabe que tem um mega evento que você vai curtir no canal Combate logo mais, daqui a pouquinho. É o desafio Caim Velasquez versus Júnior Cigano. E você vai curtir um clipe especial dessa batalha que acontece hoje, sábado, no UFC. Confira esse clipe especial que o Rede TV Fight preparou para você. Into every training camp. Here we go! To bring my best to inside the octagon. It's gonna be the biggest fight in the history of the heavyweight division. I think I can knock out everyone. And the biggest heavyweight title fight in the history of the UFC. Into the sport was to be the champion and hold it for a long time. Cain Velasquez is a juggernaut, and every time Cain Velasquez fights, you see a new and improved version of him. It's not going to be my decision. I love to knock people off. Junior Dos Santos is what, the type of fighter that I like to call a specialist. What he's going to try to do is knock the block off. He's going to try to stand in front of you and smash your face.
legal falar um pouquinho agora sobre o Kibbe House. Bem, o Kibbe House fica ali na Doca de Souza Franco, ali pertinho da Pedro Álvares Cabral. E agora foi criado um combo especial para você, com batata frita, x-bacon, x-eggs, com um preço diferenciado. Por apenas R$ 5,40, você tem direito a escolher qualquer sanduíche desse. E é claro que no Kibbe House você encontra também sucos deliciosos e sanduíches naturais. Pensou no lanche saboroso e delicioso para quebrar aí a sua dieta? É no Kibbe House. Vamos falar um pouquinho agora sobre propaganda visual? Pensou nisso? Pensou na TechPrint, uma empresa especializada em propaganda de arte visual. A TechPrint também trabalha com cartões de visitas, panfletos, cartazes. A maior qualidade em lona e impressão é na TechPrint. Se você quer dar uma repaginada, inclusive na fachada da sua loja, entre em contato com a TechPrint. Com certeza irão fazer uma grande visita para você sem custo nenhum, para criar um grande layout e fazer com que a sua empresa esteja sempre dentro do que o mercado está pedindo. Pensou em tudo para propaganda arte visual? É na TechPrint. Bom, agora vamos falar sobre moda fitness academia. Pensou nisso? Tem que ir na Tocana Fitness. A Tocana Fitness está sempre atualizada em moda feminina academia e agora está com a moda fight. Então você já sabe, mulherada, que quer estar bem estilosa na moda e arrasar na sua academia, tem que ir na Tocana Fitness. Muito bem, para falar um pouquinho sobre automóveis, manutenção geral de automóvel, eu estou aqui com o Ramon, firmando mais uma mega parceria dessa vez com o Auto Center da Borracha. Fala um pouquinho para a gente dessa mega empresa que é o Auto Center da Borracha. O Auto Center da Borracha é uma empresa especializada em troca de óleo, suspensão, pneus, alinhamento e balanceamento, higienização de ar-condicionado, limpeza de bico, TBI. Nós produzimos algumas borrachas de suspensão. Uma borracha maciça, é uma borracha bem mais resistente que os tipos de bucha que você compra na própria concessionária. É uma borracha que vai ter uma durabilidade maior, inclusive ela tem uma flexibilidade maior e dá aquela resistência. Então é uma peça que vai demorar mais a estourar, que vai demorar mais a dar qualquer tipo de problema. Prazer receber você aqui. Com certeza, mais uma parceria de sucesso. E o telespectador do Rede TV Fight já sabe, qualquer tipo de manutenção no seu automóvel, vá correndo para o Auto Center da Borracha. De volta no Rede TV Fight, vamos logo direto para o vídeo motivacional. Ele, José Carlos, ó, 7 vezes campeão mundial de fisiculturismo, toda semana está trazendo um exercício diferente para você saber como executá-lo de forma correta e não ter lesões. E é claro, malhar de forma corretíssimo e tem um resultado mais satisfatório. Hoje ele vai falar um pouquinho sobre o exercício, ó, da cintura para baixo, uma super malhação de perna que você vai curtir agora com José Carlos. A gente vai realizar agora a flexora vertical. Esse é um exercício que permite trabalhar o posterior de uma forma muito isolada, que seria como a rússia concentrada por bíceps. É mais um exercício para variação desse grupo muscular. Então a gente vai realizar mais esse exercício para que seu treino de perna fique completo.
assim a gente finaliza o treino de perna. Conseguimos então um trabalho de quadríceps, né? Bem completo. E um trabalho de posterior de pernas também. Então, esse foi o trabalho de pernas. Espero que vocês possam aproveitar bastante as dicas desse treino de perna. Legal, semana que vem tem mais José Carlos trazendo mais um exercício motivacional para você aqui no nosso programa. Vamos direto para a doutora Jane Nogueira. Para você que quer ganhar um pouquinho mais de massa magra, ela vai falar sobre hipercalóricos. É com você, doutora. Os hipercalóricos são suplementos que contêm em sua composição carboidratos de alto índice glicêmico, proteínas de alto valor biológico e vitaminas e minerais, que são essenciais para o funcionamento normal do metabolismo do nosso corpo durante a realização de qualquer atividade física. Além disso, ainda podemos encontrar outros componentes benéficos à nossa saúde, como o colágeno e os BCAAs. O hipercalórico é indicado para pessoas que estão iniciando a atividade física e querem ganhar peso, ou para pessoas que possuem um metabolismo muito acelerado e perdem peso facilmente. Eles ainda podem ser utilizados por pessoas que possuem um consumo energético muito alto em decorrência da grande quantidade de treinos e atividades durante o dia. Os hipercalóricos, associados à atividade física e a uma boa alimentação, ajudam no processo de ganho de massa muscular e peso, e suprem as necessidades de energia, além de serem balanceados e fontes de vitaminas e minerais. Legal falar um pouquinho agora sobre o Kibbe House. Bem, o Kibbe House fica ali na Doca de Souza Franco, ali pertinho da Pedro Álvares Cabral. E agora foi criado um combo especial para você, com batata frita, x-bacon, x-eggs, com um preço diferenciado. Por apenas R$ 5,40, você tem direito a escolher qualquer sanduíche desse. E é claro que no Kibbe House você encontra também sucos deliciosos e sanduíches naturais. Pensou no lanche saboroso e delicioso para quebrar aí a sua dieta? É no Kibbe House. Vamos falar um pouquinho agora sobre propaganda visual? Pensou nisso? Pensou na TechPrint, uma empresa especializada em propaganda de arte visual. A TechPrint também trabalha com cartões de visitas, panfletos, cartazes. É a maior qualidade em lona e impressão é na TechPrint. Se você quer dar uma repaginada, inclusive na fachada da sua loja, entre em contato com a TechPrint. Com certeza irão fazer uma grande visita para você sem custo nenhum, para criar um grande layout e fazer com que a sua empresa esteja sempre dentro do que o mercado está pedindo. Pensou em tudo para propaganda arte visual? É na TechPrint. Bom, agora vamos falar sobre moda fitness academia. Pensou nisso? Tem que ir na Tocana Fitness. A Tocana Fitness está sempre atualizada em moda feminina academia e agora está com a moda fight. Então você já sabe, mulherada que quer estar bem estilosa na moda e arrasar na sua academia, tem que ir na Tocana Fitness. Muito bem, para falar um pouquinho sobre automóveis, manutenção geral de automóvel, eu estou aqui com o Ramon, firmando mais uma mega parceria dessa vez com o Auto Center da Borracha. Fala um pouquinho para a gente dessa mega empresa que é o Auto Center da Borracha. O Auto Center da Borracha é uma empresa especializada em troca de óleo, suspensão, pneus, alinhamento e balanceamento,
higienização de ar-condicionado, limpeza de bico, TBI. Nós produzimos algumas borrachas de suspensão. Uma borracha maciça, é uma borracha bem mais resistente que os tipos de bucha que você compra na própria concessionária. É uma borracha que vai ter uma durabilidade maior. Inclusive, ela tem uma flexibilidade maior e dá aquela resistência. Então, é uma peça que vai demorar mais a estourar, que vai demorar mais a dar qualquer tipo de problema. Prazer receber você aqui. Obrigado. Com certeza, mais uma parceria de sucesso. E o telespectador do Rede TV Fight já sabe. Qualquer tipo de manutenção no seu automóvel, vá correndo para o Auto Center da Borracha. De volta no Rede TV Fight para falar agora sobre mulher bonita. Isso mesmo, pensou em mulher bonita? Você vai ver no Miss Bumbum 2013. Toda semana você vem acompanhando no nosso programa uma quantidade imensa de beldades que vão participar do maior concurso de bumbum do Brasil. E hoje não é diferente. Acompanhe mais candidatas ao Miss Bumbum 2013. De Pernambuco no concurso Miss Bumbum Brasil. Meu nome é Ellen Santos, tenho 26 anos. Meu nome é Mari Souza e eu estou representando o Rio Grande do Sul. Eu sou a Rafaela e represento o Amapá.
sou a Sheila Mel, tenho 24 anos, estou representando o meu estado, que é o Ceará. 3, 2, 1, execute. Eu tenho 23 aninhos e estou aqui representando o estado de Alagoas. Meu nome é Vanessa, estou representando o estado de Tocantins. Beleza, vou mostrar um pouquinho agora para você aí, ó, um pouquinho de faixa. Estivemos em Icoraci para transmitir um super evento para você aqui, que é o Lennox Fight 5. E tivemos grandes combates que você vai curtir agora aqui no Rede TV Fight. Tô aqui com o Madruguinha, vencedor do primeiro combate aqui. Calma, Madruguinha. Grande combate, você não deu chance pro oponente, mostrou aqui um grande gás, não parava em momento algum, tanto na parte que você atacava, quanto na tua esquiva para defender. Como é que foi esse treinamento aí? Rapaz, é muito treinamento pesado, né, que eu tenho lá na minha academia Anjos, lá em Tailândia, né? E é isso, professor Garcia, que eu tenho que agradecer, né, que ele tá me trazendo pra cá, pra Belém, pra representar a nossa Tailândia lá, e é isso. Fica mais pertinho. Gostaria de desejar pra alguém especial essa grande vitória? Eu queria desejar pra todos os meus amigos de lá de Tailândia, lá da academia Anjos, lá. Principalmente meu amigo Thiago ali, meu amigo Titã também, que não pôde estar aqui, né, e é isso. Beleza, você foi o primeiro vencedor da noite do quinto Lennox Fight. Já já tem mais batalha pra você aqui, Natalinha. Aqui com o Eric Silva, o guerreirinho, vencedor da primeira batalha de MMA do Lennox Fight 5, meu amigo, não deu chance, botou tudo pro chão, ele tentou te chutar, se aproveitou a oportunidade, colocou pro chão e foi só bater até o final da luta. Treino muito, né, quero agradecer primeiramente a Deus, a minha família, meu pai, minha mãe, minha namorada, equipe Hicks, que me ajuda muito no chão, meu mestre Silva Guerreiro, que me ajuda no Muay Thai, eu vim preparado pra tudo, se ele quisesse em cima, sou lindo do Muay Thai, se ele quisesse em cima, a gente ia trocar, mas como é que no chão, derrubei, aí por cima, trabalhei me ganhando em pau, treino muito,
É isso aí, quero agradecer a Deus. Beleza, tô convidando você agora no Rei TV Fight continuar curtindo comigo outras batalhas aqui no Quinto Lennox Fight. Tamo junto aí. Aqui com o Márcio, vencedor de mais uma batalha aqui no Quinto Lennox Fight. Márcio, o objetivo foi correr, tentar botar o oponente pro chão e bater. Foi o que você fez até o final da luta, conseguiu essa grande vitória. Gostaria de desejar para alguém especial? A desejar primeiramente a Deus, segundo a minha família, que é muito importante. Adeus e alguém especial, recebendo o prêmio aqui da mão dessa super fera também. Olha para ali, ó. Falar jiu-jitsu. E o professor de MMA, Henrique Demandidor. Valeu, meu irmão. Vamos continuar curtindo mais batalha no seu Rede TV. Faz! Amigo, eu tô aqui com o Thiago Cearazinho. A primeira luta de você, você saiu vencedor na outra edição do Lennox Fight. Foi pedido essa revanche, você aceitou e mais uma vez ganhou. Dessa vez com cruzadão de direita. Conta pra gente como é que foi isso aí. Eu treinei isso, eu treinei porrada. Todo dia porrada, preparado pra lutar em cima, no chão. O que viesse, eu tava preparado. E a mão entrou, quando entra... Gostaria de desejar essa grande vitória pra alguém especial, Ciro? Meu pai tá no hospital internado, um acidente. Queria dedicar pra ele, pra minha esposa que tá ali esperando segundo filho meu. E pra toda a minha equipe também. Pra toda a minha equipe. Beleza, queridão. Vamos continuar curtindo mais batalhas aqui no Rede TV. Beleza, tô aqui com o Fabrício, grande vencedor dessa batalha. Fabrício, a luta começou nos 300 km por hora, vieram determinados a nocautear um ao outro mesmo, mas a partir do segundo round pro terceiro, o gás acabou. A gente vê que vocês perderam muito peso para essa batalha e com certeza isso acaba ocasionando essa falta de gás, na verdade. Mas você conseguiu ter um preparo físico melhor do que o dele, manteve a luta em cima e conseguiu essa grande vitória. Acabou o gás lá, no segundo round. Espírito de guerreiro, pra cima. Nunca perder. Só isso aí pra falar. Amigo, gostaria, claro, agora a parte do agradecimento. Gostaria de oferecer essa vitória a alguém especial? Oferecer aos meus treinadores. Minha mãe que tá ali, ó. Fernanda Gerardi. E a todo esse público maravilhoso que esteve aqui. Obrigado, Fabrício. Parabéns por essa grande vitória aí. Vamos continuar curtindo as outras batalhas no Rede TV. Faz! Beleza, galera, tô aqui com o Davi Marajó. Davi, uma luta muito boa onde você praticamente ganhou os dois rounds. Infelizmente aconteceu um acidente aqui no cantinho do octógono, onde ele acabou ferindo o pé de forma bastante feia, inclusive aqui na parte de ferro, e acabou sendo no contest. Uma coisa muito contestada por alguns, muitas pessoas aprovaram a decisão também da organização do evento, mas você provou que a preparação que você fez para esse combate não foi à toa não. Grande, na verdade não grande, mas excelente atuação, você está de parabéns. Obrigado. E a questão é se preparar para a próxima luta e terminar, na verdade, esse combate, Davi. Com certeza, cara. Treinei, esperei, organizei dois rounds, mas esse contudiu, não vou discutir porque a decisão dos organizadores. Cara, treinar para a próxima aqui, dia 9, eu vou lutar lá em Salinas, no Fox City em Salinas. No Marajó também, dia 15, eu vou lutar, se Deus quiser. Então, é treinar, avisar de novo os novos eventos que está tendo, novos desafios. Muito obrigado por isso, né?
Beleza, Davi, parabéns. Vamos continuar curtindo agora a última batalha juntamente aqui, eu e você, no nosso Rede TV Fight. Beleza, gente, estou aqui com o Lennox, idealizador do Lennox Fight, dessa vez da quinta edição. Mais um evento de sucesso, Lennox. Grandes lutas, grandes batalhas, grandes vitórias. Mas tivemos dois não-contas de lutas que vão ser realizadas novamente. O atleta acabou se machucando ali, que foi de forma que não foi pelo outro atleta, foi através da grade, um acidente. Mas enfim, essa luta vai ser realizada no próximo evento. Já tem marca, data marcada para o Lennox Fight 6. Ok, muito obrigado, Henrique, tá, pela presença de vocês, pela Rede TV, muito obrigado por mais essa oportunidade que sempre está nos apoiando, né? A gente está com o reality show que vai começar a partir da próxima semana, então esses atletas vão voltar a se degradiarem, tá? É desta vez, vão estar dentro do GP, e esse GP vai mostrar, o estado do Pará vai ver o final dessas lutas aí, tá? A gente quer agradecer mais uma vez a todos aqueles que deram apoio pra gente. Legal, vamos agora para o making-off da Zing Girls. Ela está de volta, a galera pediu, ela que já esteve no programa mostrando um super making-off. É fisiculturista também e Ring Girl do Jungle Fight, o maior evento de lutas da América Latina. Só podia ser ela. Geisa Vitorino com um clipe especial para o Rede TV Fight. Beleza, chegamos ao final de mais um Rede TV Fight. A gente não podia esquecer dos abraços aos nossos telespectadores. Grande abraço ao Hugo da Ultimate Combat e a Paula, que estão sempre ligados aqui no nosso programa. Abraço também aí para toda a galera da Marise Barros, especialmente para o Vandame e a Silvana. E um abraço especial para a galera da Academia Esport Gym, que fica na Dom Romualdo de Seixas com Antônio Barreto. Lembrando que a Esport Gym lançou uma super promoção. Você vai na academia e fecha um super pacote. Paga 2 meses e ganha 3 meses para você malhar à vontade e conseguir uma forma física bem legal. Procure lá a Esport Gym. Rede TV Fight chega ao final. Não esqueça que sábado que vem tem mais Rede TV Fight, 15 para as 6 da tarde. Na segunda-feira, claro, a nossa reprise às 5 da tarde. Fique ligado no programa de lutas mais completo do estado do Pará. Rede TV Fight!